companies are landing on my events page, which means your event page has to be the interactive. So keep on posting new information, keep on posting new events, keep on changing that same event, putting new images, putting new videos, putting more stuff, so that people will keep on coming to your site because you always have new stuff. Su Dani, com mai dieta ainda? Hopi great, hopi informativo, ma gusto di parte di signora Cristina, das. Dai, llama si che devo tanto più. Hopi cor, ma sono che da donna di tex, sta bene, hopi importante. Ma si vota più young people. Okay, thank you. Com mai problemi tali di? Bom, sa, è stato hopi interessante. Mi ha bihaya sa di posto nan ku mi ha llega di tende di nan. Pero naturalmente ora ku botende e hen bindu non presentation to botas kucho ku attention. E se ta pone ku tok bota bin kai ripa posto ku bono a para ke tu na che. E ela è inclu do nami mas gana pa busca e ricibi information pa sigi u dami ku mi negosio. Prima mi ta dena. Bom. Informativo. Bom. Minha ervaring está em 3 anos, ongeveer, quando sim, eu compreendi a minha companhia, que eu tenho tour trend store. Eu sei exatamente que na abril, tal posta dano, que na fevereiro, me dá tanto 130, que eu tenho, e acaba a ervaring, acaba. Tem começamento de um par de postos, com o erro conosco. Para o terceiro ano, então, um ano, um ano, um bom como nós. Agora, porque é a mesa, me quer lá, Bote in faldoene yen kos kwartaalikse rapportage, forecasting, yen kos komisse dien en audits. Eta de vraag of je wel in dat kapitaal dan al wil gaan. Sigumi kun un finance in die banko, dat ding de maas nu. Dan een gemeenschappelijk vermogen. En dat wordt wel een afgescheiden vermogen van je privévermogen. Het is nu wel even tricky, want let op, het betekent dat dat afgescheiden vermogen niet door jouw schuldeisers in persoon kan worden aangeraakt. Dat is gewoon puur apart van het vennootschap. Maar als de vennootschap weer verplichtingen heeft waar de vennootschap niet aan voldoet, ben jij toch als persoon in privé aansprakelijk. Dus de schuldeisers van de vennootschap kunnen wel weer bij jouw privévermogen. Het wordt niet afgeschermd. In Unified Communication staat het namelijk ook importante om te communiceren aan medium independent. Kijk eens eigenlijk, want niet alleen dependiente maar die red fijo, niet alleen dependiente die red mobiel, maar het is een grote post in otro. Je moet behaaien voor informatie, je moet betragen voor informatie, je moet behaaien iemand voor informatie, via qualche un device. Dat is heel belangrijk. Maar kijk eens wat niet relevant is. Temos na setting, so young entrepreneurs, eenmanszaak, empresa na antipido, no team e recurso na companhia na grande team. Verdade? Sa mesta toca, sa mesta canta, sa mesta palca. Ma posso na porra si tour e tipo di posta na eco, sa mestre di tecnologia, tours, ma posso na porra si se. Agora que promedia em pouco tempo, nós por oferecer um serviço que normal nós por oferecer na companhia na grande maneira isla, airport, police, anyway, um enterprise, uma companhia grande, agora que está possível para nós oferecer na ABO e Underneimer Chiquito. Bom, me que explica aqui com a propriedade intelectual? Ele tem tudo sobre de propriedade, ele tem na auto, na CAS, na... Paia da tu sorte di cose da materiale, quando niente da pone tu sorte di cose per proteggere lo fatto della proprietà da materiale. Per esempio, nel caso di pone hackware o allarma, nel auto di allarma, nel bobacca, differenti cammini da aiutare a proteggere tutto che dà la proprietà da materiale. Per in realtà, da cogliere non ti proprietà da materiale solo. Ele tem costa imaterial, criação na costa sale, fora na intelecto, fora na mente, fora na capacidade espiritual, etc. etc. Costa cria costa como não tem de bom mano, como não põe um bom ato na gente, como não põe um hardware. Então, é criação aqui costa sale, inspirado por meu intelecto, para essa é na porta boa propriedade intelectual. E
mismos amplios, Facebook, JCI Yoga Curacao, viva Facebook y nada de gran altura. Y casi nuestro proyecto en Ancuta, viva Pasapa Empresario, no es también otro proyecto en Ancuta útil para el desarrollo autónomo. Y me requiere a otros grupos un weekend con mi familia. Buenas tardes, buena familia. Gente del día. Hobby informativo? Sì. Chi è lo che ti interessava più? Parte di patente, tanto era un pensurato da avviare, ma... Ah, e parte finanziaria, beh, qualcosa di finanziaria. Ok. Ah, bom, mas então, okay. Como é o dia, Jaure? Como é a sessão? É muito interessante. Estava em diferentes sessões com minha bem especial pé. Então, tinha não com portada de menos meu interesse, mas não surpresa meu pico a contenido, então, flot height. Então, me tenho seguro que estava trabalhando a pena com o dia. Sim, qual é a mais interessante? Minha agosto é a de Ernst & Young, que é de Wins Belasting, ou de Belasting em Algemeen, então, também é a mulher de Banco de Caribe, de Financial Planning. Sei estava da surprise de roupa interessante. Ante outro lado também riba na fila estava tão integrita mais. Como é o dia chave? Muito interessante. Enjoy. Informação da outra pessoa que não aparece. Para uma informação da roupa bom, de não matéria, de dar então. Mas enjoy. Enjoy? Qual a parte mais interessante? É a parte enjoy, actually, proper. Estava tão interessante, enjoy. Para a ideia de como começar a registrar. Vamos lá. Ok. Obrigado. É um boutique largo e lezinho. Como na vida de classe, amigo, me canso. Mas estava interessante, informativo. Sim, me dá uma opinião de Nina. Muito informativo, bons speakers. Hopelijk duidelijk uitgelegd, dus tremendo. Oké, qual parte você é mais interessante? Bom, Ami é parte de pets. Okay. Conta sobre como está a minha tem um tipo de base aqui com os nem, então. E a minha tem me pergunta, não, com Ami, assim, depois de speaker, se não assim, Tidens, por ano por assim, é formar clássica. Pero para mim ela cada um tem uma parte com enrolado que está tão informativo. Ok. Bom, posso dar aqui? De nada. É dia já. Algo muito interessante. Assim, algo muito diferente tópico também. Posso não porta para algo de lei, pero não algo de tecnologia. Aqui não vamos ver então é porque é completo. Ok. A mãe é muito interessante. Mas assim, a roupa ela disse quando das as segundas, então aqui não muito bem essa dor e realidade com esta sintagma. Qual parte você é mais interessante? A minha parte de fiscal, muito interessante, usar visto como tem o negócio de outro, que como tu olhei com ninguém, então já ideia na minha para não esquecer algo botar tim o concreto será na minha. Oké, okay, ja. Ik ben me eigenlijk aan mijn partij fiscaal. Ja, maar mensen staan er op die stank erbij in zee. Dus wel een bon informaal, je zet daar ook op importante. Dus ja, waarmee is het dan mee?